Bom, hoje o vídeo vai mostrar a hidratação de mandioca com colágeno. E eu vou falar os benefícios de cada um e mostrar como que eu fiz. E o resultado é esse que vocês estão vendo. E eu amei essa hidratação, porque os cachos eles ficam com uma textura assim, nem sei explicar, mais hidratada. Essa aqui é a mandioca ou aipim. Então é bom fazer com ela assim bem fresquinha, porque o resultado é melhor. Então ela é rica em cálcio, ferro, fósforo, vitaminas do complexo B e potássio, e ela dá brilho, maciez e ajuda no crescimento dos cabelos. O colágeno eu comprei esse aqui na casa de produtos naturais. Esse aqui 100 gramas custou 5,50, só que eu já usei bastante dele, né, aqui. E a gente vai usar uma colher de sopa dele para fazer essa hidratação. No mundo verde tem esse colágeno em pó, só que ele é de marca, então é mais caro. Tem casas de produtos naturais, que nem essa que eu comprei, que é em pó e natural, então ela vende a varejo, então sai mais barato, sai mais ou menos acho que menos da metade do preço. Foi 150, 100 gramas. E o colágeno é uma proteína que tem a função de fortalecer os cabelos, aumentando a hidratação e a resistência. Ele proporciona elasticidade aos fios e, além de ajudar a modelar os cachos, por isso que tem muitos cosméticos, muitos cremes de pentear que contêm colágeno, muitas máscaras de hidratação que contêm o colágeno, porque ela ajuda a modelar os cachos e retém a alta umidade. Vamos experimentar? Eu tenho certeza que se você experimentar, você vai gostar. E eu vou ficando por aqui e te convido a se inscrever no meu canal. Se inscreve que eu vou postar mais novidades, ok? Um beijão e até mais!